Fala galera, beleza? Amor ao dinheiro na área, começando mais um Bom Dia Notícias, hein? Olha lá, dia de retomada foi ontem e de queda no dólar também, tá bom? Então vamos ver se hoje nós teremos uma sequência dessa alta, tá? Seria interessantíssimo, gráfico semanal aí já meio indeciso, mas ainda tem hoje e amanhã como pregão, tá bom? Então olha, tem bastante notícia, bastante. Deixa o like, se inscreve, compartilha, me segue lá no Instagram, @paipeter, entre no Telegram, pode me seguir no Twitter também, @odinheiro. Depois da vinheta a gente começa. Opa, beleza? Ó, tô passando rapidinho pra te falar que o Mundo Cripto com o Paipeter, meu mais novo curso, já tá online. O desconto de lançamento já foi na live de lançamento. Eu deixei um cupomzinho muito top pra você até o final de abril. Tá aqui no primeiro comentário e na descrição você acha o link pro curso junto com o desconto. Não perde tempo, vai lá, confere, te espero lá. Falando em criptomoeda, Cuba aprova serviços de criptomoedas e exige licença do Banco Central. Acredita? Cuba, tá bom? Ou seja, é um passo gigantesco e simbólico, né? Você ter uma Cuba da vida aí, favorecendo criptoativos, tá bom? Ó, emitiu regulamentos nesta terça-feira, né, na dia 26. Não, pera aí, isso, para provedores de serviços relacionados a ativos virtuais. Depois de ter dado sinais favoráveis no ano passado ao uso pessoal de criptomoedas, em uma decisão que alguns especialistas disseram que pode ajudar a ilha caribenha a contornar as duras sanções impostas pelos Estados Unidos. A autorização do Banco Central, publicada na terça-feira no Diário Oficial do Governo, exige que quem pretende utilizar criptomoedas deva obter uma licença. É uma regulamentação, mas beleza, tá? O Banco Central disse que considerará a legalidade, o interesse socioeconômico e as características do projeto de qualquer pedido antes de conceder uma licença, que será validada inicialmente por um ano. Matéria meio rasa, mas uma matéria interessante, tá? Se você pensar em sanções econômicas, olhar para Cuba e para a Rússia, criptoativo é meio que um rumo mesmo desses países. Ou seja, cria meio que uma segunda economia ali que, sinceramente, pode vingar muito mais do que a atual aí, que é regulamentadíssima, né? E que tem donos do dinheiro ali, que provavelmente continuarão sendo donos do dinheiro, não sejamos crianças sonhadoras aqui, né? Quem é dono do dinheiro hoje provavelmente vai continuar sendo dono do dinheiro amanhã, seja com cripto ou sem cripto, tá bom? Mas Mundo Cripto traz a descentralização e junto com isso vem algumas peculiaridades e benefícios aí em prol de, enfim, de pessoas que não querem ficar nesse sistema financeiro atual, tá bom? Mas enfim, não serve como moedas ainda, infelizmente, apenas como especulações, investimento, alguns ativos e reserva de valor, tá? Isso é óbvio, eu que tô falando isso, é só você olhar para o negócio, né? Então, beleza? É igual você ter 10 mil reais e investir em mini índices. Não consegue investir em mini índices, você vai especular em mini índices, tá bom? Dito isso, não esquece de virar membro, que daqui a pouco a gente vai destrinchar bastante coisa lá na área de membros, tá? Eu abri duas vezes a mesma matéria? Não. Vale tem lucro de 4,4 bi de dólares no primeiro tri de 2022, queda de 19,6%. O número vem abaixo do esperado. Vale comentar que Vale teve um volumaço ali ontem e deu uma alta interessante, tá? Vamos ver como é que o mercado interpreta esta notícia, tá bom? É um resultado abaixo do esperado, né? Atenção, bumbum na parede. Tem essa daqui também, ó. Vai recomprar até 10% de suas ações em circulação, geralmente em 18 meses aí, tá vendo? Vai comprar ali 200 milhões de ações. Ah, não, já a companhia se aproxima da conclusão do programa vigente. Ela vai comprar mais, né? Pretende comprar até 500 milhões de ações e seus respectivos ADRs, equivalente a 10% do total dos papéis em circulação em 18 meses. Vale lembrar, vou repetir isso aqui de novo, hein? Ó, ficou até redundante. Se a própria empresa está recomprando ações, abre o olho, tá? Enfim, a continuidade do programa de recompra demonstra a confiança dos gestores nas perspectivas de negócio da Vale e o potencial de consistentemente criar e compartilhar valor. Pode parar aí a frase, tá? Excelente, de olho em Vale. Com base no fechamento da cotação de hoje, a Vale vai captar aproximadamente 41 bi de reais, tá? Equivalente a R$ 82 por ativo. Atenção para Vale, hein? Quedas em Vale se tornam oportunidades a partir de agora. Não é recomendação, tá bom? Petrobras, produção total de petróleo e gás sobe 1,1% no primeiro tri de 2022.
Não é aquela gigantesca alta, mas é alta, né? Formou ali na quarta-feira que fechou ontem, né? O primeiro trimestre do ano, com produção média comercial de 2,462 milhões de barris diários de óleo equivalente, petróleo e gás natural, alta de 0,5% em relação ao ano, tá bom? Então, boas notícias para a Petrobras, sempre são boas notícias para o país, por quê? Petrobras, Vale, grande varejo ali, né? Magalu, grandes bancos, movem bastante o termômetro do mercado, nosso Ibov, tá? Então, vamos torcer para a Petrobras subir aí, claro. Vale lembrar que PetroRio ontem deu uma decolada, Petrobras nem tanto, tá bom? Banco do Brasil e Itaú devem lucrar mais no primeiro tri de 2022, mas analistas preveem riscos, tá? Os balanços de Banco do Brasil, Bradesco e Itaú, vem aí. Até agora, somente Santander soltou, foi um desastre, né? A gente viu lá que deu a queda pesada. Segundo os analistas, os números do banco vieram ligeiramente negativos, com aumento no custo do crédito e margens financeiras mais fracas. Com isso, nenhum resultado financeiro forte com os clientes segurou o ânimo do mercado. Tá bom? No dia da divulgação dos resultados, tudo bem que foi um dia de queda geral de mercado, mas Santander realmente surpreendeu na queda, tá bom? O banco ainda puxou os coleguinhas para baixo. Não é assim que funciona, né, galera? Foi uma queda geral, eles esquecem isso daqui, né? Pode ver que o Bradesco cai em 4,29. Segundo a Genial Investimentos, o protagonismo desta temporada será do Itaú e do Banco do Brasil. O Santander era o banco que os analistas Eduardo Nishio e Bruno Bandieri estavam menos otimistas. De olho nos grandes bancos, é isso que é pra falar, tá? Dona do Facebook, Meta, tem lucro acima do previsto, a ação dispara 18%, é BDR. Obviamente, daremos uma olhada nela no Bom Dia de Membros, tá? Teve lucro de 7,47 bi de dólares no primeiro tri de 2022, queda de 21% na comparação com o igual período do ano passado. Lucro por ação ajustado da empresa ficou em 2,72 de dólares, de 3,3 anteriormente, mas acima da previsão, hein? É o consenso de mercado que conta, de 2,56. O resultado do balanço empolgou investidores. A ação da empresa disparou 18% no After Hours em Nova York. Vou ficar de olho aí no Bom Dia de Membros, que a gente vai dar uma olhada em Facebook, tá? Renner vai pagar 387,8 milhões de proventos, após proposta ser aprovada em AGO, tá? Os rendimentos foram declarados ao longo do ano de 2021, além de deliberados nas reuniões do Conselho de Administração em datas específicas em todos os trimestres do ano passado. Imputados ao valor do dividendo aprovado, os dividendos serão pagos a partir do dia 4 de maio. Cadê a bendita da Datacom aqui? Não soltaram o Datacom aqui ou eu comi bola aqui? Dessa forma não haverá pagamento de título. Não tem Datacom aqui, né? Fiquei meio bolado aqui agora. Depois eu vou ver se eu trago essa informação lá na área de membros então, tá bom? Mas não temos aqui uma data com talvez solta aí, mas tá falando que vai ser paga até dia 4 de maio, então imaginamos aí na época das posições acionárias trimestrais. Bom, depois eu vou dar uma apurada melhor nisso daqui, tá? Mas enfim. Move3 também vai pagar, né? A gente teve Louca América anunciando provento. Localiza anunciando provento, é LCAN3, Rente3 e agora Move3, tá? 0,84 por ação, hein? Movida informou ainda que o valor total vem da soma do saldo remanescente a pagar o dividendo mínimo obrigatório e os rendimentos adicionais, tá bom? Então, olha, pagamento é dia 16 de maio e dia 4 de maio é da Tacom, tá bom? Então, atenção. Será que não é 4 de maio aqui, Renner, também? Eu acho que é, ó. Tá vendo? A partir do dia 4 de maio. Bom, ficou meio estranho essa matéria aqui deles, mas enfim, tá? Pra Move3 é 4 de maio a Datacom. Fica de olho aí que a gente vai dar uma olhada. Todas as locadoras de imóveis, não, né? De carros, automóveis, pagando provento. Tá? Pão de Açúcar anuncia pagamento de 95,4 milhões em JCP. Deve ser pouca coisa, né? Bom, 35 centavos, tá bom? Poderão receber os proventos, os acionistas com a posição comprada até o final do pregão na B3 desde este 27 de abril. Já foi. Então, como o PKR3 é um ativo que eu não sou muito fã, a gente não vai nem dar uma olhada, tá? Mas se você tem PKR3 em carteira, olha lá, hein? 0,35 por ação aí, só de ter dormido com a ação. E hoje tem o deságiozinho do provento, tá? JBS investe em caminhões 100% elétricos para reduzir emissões, tá? Divulgou na última terça-feira que criou a No Carbon, empresa especializada em locação de caminhões 100% elétricos. De acordo com a nota da companhia, a estratégia está alinhada ao compromisso de ser net zero até 2040. Desta forma, a No Carbon fará parte da JBS Novos Negócios e será responsável pela gestão de uma frota de caminhões frigoríficos movidos a energia elétrica. Olha, JBS tá bem alta, tá muito no topo, na minha opinião, mas
Você fica com aquela indecisão. Será que compra agora com essas boas notícias ou segura? A gente vai trazer um bizuzinho sobre isso dando um bom dia de membros, tá? Embraer reduz prejuízo para 428 milhões no primeiro tri de 2022. Olha lá, diminuiu o prejuízo, hein? Antelinha negativa a 522,9 milhões de um ano antes. Segundo o balanço divulgado nesta quinta-feira, a receita líquida foi de 3 bilhões. O que é? Esqueceram uma palavra aqui, mas enfim. No trimestre, queda de 31% comparado com o primeiro tri de 2021. A companhia disse que teve quase um mês de paralisação em janeiro devido à reintegração sistêmica e legal da unidade de negócios da aviação comercial, tá bom? Em contraponto, enfim. O importante é a notícia, né? Olha lá. Quando eles querem bater, você tem que ler ao fundo. Quando eles acabam dando uma elogiada, é bom olhar também, tá bom? Então a Embraer reduz prejuízo aí para 428 milhões. Vamos ver como é que o mercado interpreta. Lembrando que ela tá numa região de compra lá do 1332, se lembro bem de cabeça, tá? Gol reverte prejuízo e reporta lucro líquido de 2,6 bi no primeiro trimestre, tá? Olha lá. Registrou lucro líquido de 2,6 bilhões no primeiro trimestre de 2022, revertendo prejuízo de 2,5 bi em um ano antes, tá? E aí, lógico, tem uns detalhes aqui, mas atenção para as aéreas, tá? Não só a Gol 4, mas a Azul 4 também. Atenção, tá? Rumo, Rail 3 vai pagar 35,7 milhões de proventos, né? Dividendos, tá? Mas é um centavo por ação. E aí, a Datacom era dia 27 de abril também, então dane-se, tá? Vamos 3, ignora a economia ruim, vê lucro saltar 66% no primeiro tri de 2022, o melhor da história. Diz o CFO, tá? Obteve lucro recorde de 121,9 milhões no primeiro tri de 2022, alta de 66%. De olho em Rambo 3, a gente vai dar uma olhadinha daqui a pouco também, lá no Bom Dia de Membro. Se você não é membro do canal, você perde os melhores bizus. Então vire membro do canal, galera. É menos de R$ 1 por dia, menos de R$ 20 por mês, você vai assinar o Amor ao Dinheiro, você vai prestigiar, patrocinar. Você tem acesso a muito conteúdo exclusivo, live de membros. Você descobre qual que é a minha nova aposta cripto, que eu tô comprando mais, inclusive. Simples, tá bom? Fica de olho daqui a pouco, bom dia, membros B3, depois bom dia, Análise, depois bom dia, membros cripto. Amo vocês e até o próximo vídeo.